a média móvel trata-se de um rastreador de tendência, ela vai seguir os movimentos muito bem. E a partir disso eu tenho um setup, uma estratégia profissional, das horas a favor de movimento, a favor de preço, de volume. Então, as médias móveis é muito mais do que tu ficar buscando retração, não, tu tem que começar a interpretar elas. O rompimento delas tem muito significado, o não rompimento delas tem muito significado. Quando elas se cruzam, a gente tem um significado absurdo do que o ativo vai fazer depois, né? Então, ela rompendo média móvel, a gente tem uma base muito forte, né? Por exemplo, uma correção, reversão de movimento, certo? Cruzamento de médias, dependendo quais se cruzarem, a gente pode ter uma base bem forte também. Então, fazer uma operação com base no que eu vou te mostrar é demais, viu? É das horas demais. Buenas, buenas. Tá acontecendo ao vivo esse evento. Quem tá assistindo gravado, atenção dobrada. Estratégia das médias móveis. Já trouxe alguns pitacos aqui do canal dessa forma, né? De ler médias móveis. Eu quase que nem considero as médias móveis. Ó, o chat tá aparecendo aí, quem tá assistindo gravado. Tá rolando ao vivo, tá? Toda terça, 8 horas. Eu quase que nem considero as médias móveis um indicador de tão primordial que ele é no meu operacional, no meu dia a dia de operações, né? De operações. Mas eu já cometi muito erro de utilizar a média móvel igual tipicamente ensino, né? Retração, barari, barará. Tô fora disso daí. Então vamos lá. As médias móveis, elas têm uma base muito das horas. Uma das bases que eu gosto das médias móveis é quando o ativo em 15 minutos em M5, pode ser em M15, aliás, né? Pode ser em M5, pode ser tanto em 15 minutos M15 quanto em M5. Quando a gente tem um rompimento dessa média móvel, é uma das bases que eu tiro diariamente. Normalmente, ela está te dizendo algo. Por exemplo, aqui, tá? Aqui o ativo ele se movimenta, ó, presta atenção. Aqui é um exemplo clássico de uma interpretação que eu tiro. Já vou te mostrar quais eu utilizo e tudo mais, né? Uma estratégia realmente. Mas aqui é uma base que eu tiro diariamente, ó. A média móvel vem aqui, ó, tá? O ativo vem se comportando às vezes acima da média móvel, ó, só que bem pouco, né? Bem pouco. Então, movimento de baixa, certo? Média móvel trabalhando, seguindo o movimento, né? Ela rastreia muito bem essa tendência. E aqui a gente tem rompimento de média novamente, só que diferente daqui, né? Que o ativo rompe a média e já volta para baixo dela. Aqui ele rompe e começa a trabalhar acima dela. Então essa é uma base muito bacana, curto muito fazer isso. Abrir, por exemplo, o Eurodólar. Começo a operar 5, 6 da matina. Tu que não me conhece, seja bem-vindo, bem-vindo. Começo lá, 6 da matina. Abro minha média móvel, né, no Eurodólar. Eurodólar subindo, média móvel subindo durante a manhã. Logo durante a tarde, a partir, por exemplo, vai das 11h30, meio-dia, o ativo vai e rompe média móvel para baixo. Isso é uma base absurda, tá? Normalmente, se esse rompimento acontece em M15, M5, ele sinaliza que o ativo vai corrigir. Então, pô, o ativo, isso acontece demais. Abriu o ativo lá, Eurodólar, Eurocad, na Bulex, na Cotex, média móvel bonitinha, tendência de alta, média móvel abaixo do ativo. Logo, o ativo rompe média móvel. Base absurda que tu pode tirar disso, tá? Possivelmente o ativo vai começar a corrigir para baixo e pode resultar numa reversão, né? No futuro pode ter cruzamento do conjunto de médias que eu utilizo, sinalizando aí sim a reversão. Então, pô, tudo tem um começo e uma das bases interpretativas que eu gosto muito de analisar, de começar analisando, é a média móvel, o rompimento dela ou não. Tem várias coisas que tu pode notar. Uma delas é justamente o ativo trabalhar acima, trabalhar abaixo. Então, porra, veja um ativo. Pegar um outro aqui. Aqui eu tô com o conjunto já. Mas, por exemplo, aqui, ó, Audi JPY, teve cruzamento de média aqui no início da tendência, tá? Aqui é uma outra base interpretativa que dá para tirar. Então, a partir disso, tu começa a sintetizar uma estratégia profissional com base no conjunto de três médias móveis que calma lá, eu vou te mostrar, tá? Então, vamos ver outras paridades aqui. Ó, aqui a gente tem um exemplo clássico, ó, certo? Um exemplo, porra, é lindo demais, né? O ativo vem no movimento de alta. Enquanto ele está em um movimento de alta, a média móvel segue e o ativo não rompe ela para baixo. Percebe-se, né? Percebe aí, vem com o JR, ó. Quando o ativo começa o movimento de alta, ó, os fundos ascendendo, topos
ascendendo, movimento de alta, claro, né? Ó. Enquanto ele está no movimento de alta, média móvel seguindo. A partir do rompimento da média móvel, a gente tem uma sinalização absurda de que o ativo ele vai corrigir ou vai reverter. Tá? Então essa é uma base, cara, absurda. Ver se a média móvel ela está sendo rompida ou não. Caso ela seja rompida, opa, estou pensando em operar comprado, não vou mais operar comprado. Acabou de romper a média móvel para baixo. Então a média móvel nada mais é que um rastreador de tendência. Se tu usar ela do jeito correto, tu vai começar a pegar uma base absurda. Uma delas é essa, essa do rompimento, né? Essa inversão de volume, de força. E a média móvel, como é baseada no preço e no volume dos candlesticks, ela traz essa noção, né? Te traz essa noção. Rompimento é muito importante. Então, essa paridade aqui é um exemplo clássico, né? Movimento de alta forte. Enquanto ela está no movimento de alta, a gente tem uma LTA aqui. A média móvel não é rompida para baixo. E quando rompe, o ativo corrige. Exemplo clássico. Enquanto a média móvel está bonitinha, está intacta, eu penso em operar comprado. A partir do rompimento, fico alerta. Eu não opero vendido nessa situação, porque seria contra a tendência de alta operar vendido. Mas eu fico alerta para não fazer compras. Por quê? Porque rompeu a média móvel para baixo. Isso não é comum. Ah, essa é uma das... Pô, a primeira visão que eu quero te passar. Por que a primeira? Porque é uma das mais importantes, viu, para toda casa. Rompimento de média para cima, para baixo. Em tendências, isso daí é super importante. Tendência de alta não rompe para baixo, não fica rompendo para baixo. Se rompeu, algo está estranho. Pode ser que a média móvel esteja te sinalizando que o ativo vai começar a corrigir ou vai reverter. Algo está estranho, fica ligado. Tendência de baixa não rompe média móvel para cima. Se rompeu, fica ligado, pode corrigir, reverter. Então essa é uma das bases mais importantes, queria começar falando sobre ela, porque a partir dela, tu já começa a ter uma base de, porra, estratégia, operacional, pô. Tá, mas e daí, JR? Como que eu opero com isso? Interpretação. Começa a inserir isso na tua análise diária, né? Não sai clicando em M1, M5, compra e venda. Não, calma. Começa a operar assim. Bota em 5 minutos, em 15 minutos, o conjunto de médias que eu vou te mostrar e começa a estudá-las ao invés de buscar um operacional Ctrl-C, Ctrl-V, bateu, comprou, bateu, vendeu. Elas estão aqui para tu interpretar elas, né? Não é para tu operar no modo Ctrl-C, Ctrl-V, por isso que a maioria perde dinheiro com média móvel. Né? Então a primeira base é essa do rompimento para cima e para baixo. Tendência de alta, romper média para baixo, pô, os pratas da casa aí estão ligados. Tendência de baixa, romper média para cima? Ah, quais médias móveis eu vou utilizar? Calma lá. Mas tu pegou essa visão, tu utiliza isso daí? Manda aí no chat, tu que tá assistindo gravado, pausa e comenta. Simbora. Simbora. Põe nas Isaac, fala Urubu, fala Antônio, fala Isaac. O mesmo Isaac, não, dois Isaac diferentes. O Souza e o C.M. Buenas Ezequiel, buenas Cláudio, Danilo, só os prata da casa aí. Só os prata da casa. Então essa base de média móvel... Ninguém te explica, ninguém te fala. Por quê? Porque eles querem o negócio Ctrl-C, Ctrl-V, né? Ninguém quer ficar olhando para a média móvel durante uma, duas horas, esperando romper ou não romper. Então, o rompimento te traz uma base absurda, tá? De uma correção, de começo de uma correção, de uma reversão. E o não rompimento também. Então, porra, o JR acabou de falar que quando o ativo vem aqui, ó, tá no movimento de alta, rompe média móvel para baixo, em um movimento de alta isso não é normal. Pode ser que o ativo corrija, nesse caso ele corrigiu, e pode ser que no futuro ele reverta de um movimento de alta, de uma tendência de alta para uma tendência de baixa. Agora, se não romper, JR, normalmente indica a força da tendência daí. Aqui, o rompimento, nesse caso aqui, indica a perca da força da tendência. Rompeu para baixo, perca do movimento dessa força da tendência de alta, né? Perca de volume. Se o volume, o preço estivesse ascendente, o rompimento não iria acontecer da média móvel para baixo. Tá? Então o rompimento te traz essa base de normalmente perca, né? de força da tendência, o início de uma correção, e o não rompimento o contrário. Quando o ativo não rompe, vamos supor que ele viesse até a média móvel, batesse nela e não passasse para baixo, retraísse e continuasse a subir. Aí o significado é o contrário. A base interpretativa é o contrário. Viu? Um dos operacionais que eu curto muito é esse recuo até a média móvel e o ativo não rompe a média móvel. Então ao invés de romper
que é a primeira situação, né? A primeira base que eu queria te trazer sobre as médias. E te falar que, pô, pode corrigir, pode reverter, ele não rompe. Ele só vai até a média móvel e volta para a tendência. Então, tu começa a enxergar um operacional aí. Pô, se romper, vou ficar ligado, não vou fazer compras, né? Não vou fazer compras ou não vou fazer vendas se for uma tendência de baixa. Ah, não rompeu? Aí entra um operacional que eu curto muito, que é o de pullback na média móvel, por exemplo. Tá? A média móvel é uma estrutura muito forte. É, se tu usar o conjunto de três, vai, porra, ser bem mais das horas isso. Mas é basicamente o ativo ele se movimentando, né, numa tendência. Aí a média móvel tá aqui assim, por exemplo. Tá aqui assim, né? Aí se movimentando na tendência, ele vem até a média móvel, bate na média móvel e ao invés de passar dela, ele volta, né? Ele volta. Nesse caso aqui, uma tendência de baixo. O exemplo era uma tendência de alta. Movimento de alta. Era um movimento de alta? Era um movimento de alta. Aí tá aqui, ó. Tá? Tá aqui, ó. Média móvel. Ó. Média móvel em verde. Aí o ativo vai até a média móvel. Ao invés de ele romper e sinalizar que ele vai corrigir e reverter, ele não rompe. Ele bate aqui, deixa um padrãozinho de candle com pavio para baixo, perdendo volume, mostrando que o quê? Ele respeita essa região. Região forte de briga, né? Então, o não rompimento também traz uma base. O rompimento não traz um significado, o não rompimento também. Então, pô, não rompe, perde volume, em seguida um candle engolfa. Tudo em M5, M15, né? Diferentes tempos gráficos. Olha em M5, olha em M15. Olhei em M5, olhei em M15, tá assim, tá lindo, ó. O ativo veio, brigou com a média, não rompeu, não passou dela, certo? E tá sinalizando já que vai continuar a subir. Então, essa é uma segunda base que já nos proporciona uma entrada, um tipo de operação, que é o quê? Uma operação no pullback na média móvel. PB, tá? PB na média móvel. Média móvel, MM. Viu? Já nos proporcionou operacional, mas, pô, tu não tem que ficar preso a operacional, não, tem que saber interpretar. Tá? O rompimento, o não rompimento da média nos traz essa base de alternância de tendência, para uma tendência de alta vira uma tendência de baixa, alternância consequentemente no preço, no volume, né? Não vai mais entrar volume comprador. O rompimento da média para baixo está me dizendo isso, vai começar a entrar volume vendedor, vou ficar ligado. Então é mais para tu pegar essa base interpretativa, não ficar em algo no Ctrl-C, Ctrl-V, né? Por exemplo, aqui, ó, aqui é pullback na média móvel, ó. O ativo vem, briga com média e não rompe, né? Vai para baixo, ó. Briga com média, vai para baixo, tá? Pullback na média móvel, né? Esse é um tipo de operacional, já tu pode formular com essa interpretação operacional, uma estratégia. Para isso que o JR está aqui, né? Para isso que nós estamos aqui. Então, rompimento ou não rompimento, cara, base absurda que tu pode tirar, tá? Quando rompe, não rompe, aqui, por exemplo, ó, ativo se movimentando em uma baixa, tá? Meio truncado, mas numa baixa, ó. Tem uma estrutura aqui, eu sempre gosto de traçar, ó, tem uma LTB aqui, tá? Tem a média móvel também, ó, que o ativo ele chega a romper algumas vezes, mas ele não passa muito dela, ele não trabalha acima dela, tá? Então, ó, LTBzinha. Tem a média móvel aqui, só uma, né? Ainda não estou utilizando o conjunto, vou te mostrar o meu conjunto. E aqui, por exemplo, ó, aqui no meu quadrado, a gente tem definitivamente o rompimento da média para cima, o que não é comum numa tendência de baixa. Opa, média rompeu para cima, o movimento era de baixa. Segundo o JR, tá me dizendo hoje, isso significa que a gente vai ter, está tendo, né, alternância no preço e no volume. Pode, o ativo pode corrigir, como pode reverter, que é o que ele está fazendo nesse exato momento no dólar BRL. Ele rompe média móvel com volume, rompe estrutura com volume e aponta uma correção ou reversão, tá? Uma correção ou reversão. Então, o rompimento ou não rompimento, nesse caso foi o rompimento. Poderia bater aqui e não romper? Claro, pô. Poderia. Então, a média móvel, cara, é muita coisa a gente pode falar sobre média móvel. Cruzamento delas te traz uma base de inversão de tendência. Eu, como uso um conjunto de três, o cruzamento dela me traz muita base e a partir, viu, dessa interpretação, eu começo a fazer dinheiro com calma, com paciência, observando, analisando as médias móveis como elas devem ser analisadas, tá? Então o rompimento dela é uma base absurda, o não rompimento também, viu? E é o que faz o JR fazer dinheiro, ó. Estamos aí no ranking hoje operando o quê? Profissionalmente.
Tá? Se eu não me engano, antes estava paradinho ali na tela. Será que vocês pegaram a visão aqui? Estava mostrando essa paridade aqui, ó. Né? Que ela vinha no movimento de baixo aqui, ó. Com uma estrutura. O que é a estrutura? LTA, LTB está aqui, ó. Com uma estrutura. Às vezes passando da média móvel, mas não trabalhando muito acima dela. Até que o rompimento da estrutura acontece. Bem aqui nesse quadrado, ó. E é o que o JR fala, né? Sobre médias móveis. Rastreio de tendência. Rompeu ela para cima com volume. Opa, o ativo vai corrigir ou vai reverter, né? Ah, não rompeu. Opa, o ativo vai continuar na tendência. Tá? Então essa base. Não sei se vocês tinham visto antes. Viu, prata da casa? Mas, cara, eu fico empolgado falando sobre média móvel. O quão fantástico é isso daqui. Mas o povo usa errado, né? Quer ficar buscando algo Ctrl-C, Ctrl-V. Bateu, comprou. Bateu, vendeu. Aí é doideira. Aí é doideira. Então, média móvel. Quais eu utilizo? Quais o JR utiliza definitivamente? Eu utilizo um conjunto de três médias móveis. Por quê? Os estudiosos de outros mercados começaram a perceber que não adianta tu ficar baseado em uma média móvel de um curto período, por exemplo, como 20, como a gente botou aqui na Cotex. Não adianta tu ficar baseado em somente uma. Caso contrário, tu vai perder, tá, informação do médio prazo, né, de um período mais alto, e do longo prazo de um período mais alto ainda. Tu vai perder essa informação porque tu tá com uma média móvel só de 20 períodos. Foi daí que, porra, a papo de 5, 6 anos atrás, eu comecei a incrementar no meu operacional, no meu trade system, um conjunto de três médias móveis. Sendo elas médias móveis simples e de períodos distintos. Uma com um período bem baixo, uma com um período mediano e uma com um período alto. Dessa forma, eu tenho uma base no momento de operar sempre. Sempre eu tenho uma base do que está acontecendo no micro, no mediano e no macro. Certo? E no macro, uma das bases que eu posso tirar desse tipo de conjunto de médias móveis é quando elas se cruzam. É uma base absurda, né? Por exemplo, tendência de alta. Estou com três médias móveis. As três estão seguindo a tendência. Estou apontando para cima. Pega a visão. Imagina comigo. Tendência de alta, as médias móveis todas abaixo dos candlesticks, apontando para cima. Uso três. Uma micro, uma mediana e uma macro. Já vou falar o período. Calma lá. Pega a visão. Uma das bases interpretativas que eu adoro, além das outras duas que eu já trouxe. Médias móveis seguindo. Porra, tendência de alta. Logo começa a cair um pouquinho. E a média de 20, já falei uma delas. Eu vou falar as três, é bonitinho. A média micro e a média mediana, por exemplo, se cruzam. Então, ativo numa tendência de alta, as três médias móveis seguindo. Logo, o ativo começa a cair um pouquinho e as duas médias, sendo que são três ao total, mas duas delas se cruzam. Uma das bases que a gente tira é justamente a inversão do preço, né? Por que que elas se cruzaram? Porque o ativo, em um médio para micro período, né? Micro para médio período, ele está se comportando de modo baixista, por isso que elas se cruzam. Depois de uma pequena correção, por exemplo, elas passam a, ao invés de subir, descer. Então é uma base absurda para tu, por exemplo, num momento como esse, parar de comprar ou fazer uma venda lá na Cotex, na Binomo, na Pocket Option, não importa a corretora, na Bullex. Então eu uso muito um conjunto de três médias móveis, simples. O cruzamento delas traz uma base de reversão de movimento. Não é normal elas se cruzarem. Tendência de alta, as médias têm que estar ascendendo, subindo. Tendência de baixa, as médias móveis têm que estar descendo. A partir do momento que eu não tenho isso, cara, o preço e o volume, olha aqui pro JR. Olha aqui pro JR, pô. O preço e o volume te diz tudo. Infelizmente, todo mundo te ensina a ficar operando em M1, M5 e buscar retração quando tocar nessa linha chamada de média móvel. Infelizmente. Mas não precisa ser assim. Olha para o preço, olha para o volume, analisa eles que eles vão te dizer todos os segredos da movimentação. Então, por que que o ativo deixou de estar numa tendência de alta e passou para uma tendência de baixa? Tem um motivo, não é por... Tem um motivo. Às vezes o motivo é pautado no fundamentalismo, em uma notícia que impactou o mercado, mas o preço e o volume vão começar a te trazer sinais. A tendência de alta. Rompeu o LTA para baixo. Rompeu o média móvel.
o conjunto de médias móveis que eu uso, que são as três que o JR falou, começaram a se cruzar lá em cima. Sinais de correção de reversão. Então, pá, o estudo do preço é bom demais para toda casa. É das horas demais. Tu começar a fazer isso, tu vai ver, tá? Que tudo vai mudar. Vou te mostrar aqui agora o conjunto das três que eu utilizo. Eu quero que tu mande aí no chat. Você ficou... Esse daqui é um assunto denso. Na minha mentoria avançada, a única que fala de preço e de volume no Brasil, tem mais de 20 horas de conteúdo só sobre médias móveis. Tá? Então, tem aulas bem densas sobre o conjunto que eu utilizo, sobre os tipos de pullback na média, sobre rompimento de média móvel, sobre não rompimento de média móvel, sobre contextos formados próximos a médias móveis e sobre a média móvel agindo como um obstáculo. Então tem várias aulas, é bem denso. Fica um pouco confuso em uma live, mas eu quero te passar um pouco da visão de como o JR analisa. Olho para o preço, olho para os candlesticks, olho em diferentes tempos gráficos e de forma primordial uso essas três médias móveis. Ah, tu usa outros indicadores, JR? Eu uso, porra, para complementar mais ainda. Para minha tomada de decisão tá bem mais alinhada. Só que para não complicar mais ainda, mais do que já tá, vamos só falar de médias, né? Do conjunto das médias. Já trouxe vídeos aí no canal no qual eu falei sobre o cruzamento delas, né? Um setupzinho, uma estratégia no cruzamento. Aqui, definitivamente, falando sobre interpretação, né? Não algo Ctrl-C, Ctrl-V. Tá? Não algo Ctrl-C, Ctrl-V. Então, porra, o que tu conseguir captar já tá das horas. Como eu falei na mentoria, mais de 20 horas sobre média, então fica um pouco atropelado, né, falar sobre ela em uma live só. Mas eu quero trazer os principais parâmetros que eu observo. Rompimento de média, não rompimento de média, acúmulo na média, que já é um tema que a gente não tratou, e outras coisas, né, que eu trato, cruzamento delas, tá? Cruzamento delas, faz sentido para vocês isso daí? Vamos lá, qual que é o conjunto que eu utilizo? Eu não escondo isso, tá? Eu sempre mostro. Eu utilizo um conjunto de três médias móveis, sendo elas simples, tá? Uma de 20 períodos, que é a minha micro, a minha de menor período, e que vai me trazer a oscilação do curto prazo, do que está acontecendo no curto prazo. Eu tenho uma mediana, a minha médio período aqui, que vai me trazer uma informação do que está acontecendo no mediano, né? No médio prazo. E eu utilizo uma média móvel também de 200 períodos. Tu pode utilizar tanto a de 200 quanto a de 150, são ótimas, tá? Utilizo uma de 200 para saber o que está acontecendo no macro. Desse jeito, eu tenho uma média móvel que vai me trazer uma base do curto período, uma do médio período e uma do longo período. Conjunto de três médias móveis são essas que eu utilizo, 20, 99 e 200. Na prática, como fica? Coloco diferentes cores aqui para não confundir. Estou com elas na Cotex, estou com elas aqui na Bullex também. E estou com elas aqui no TradingView. Para quem não sabe, o TradingView é só para estudo, tá? Isso daqui, ó, não é uma corretora, é só para tu estudar. Eu gosto daqui porque, porra, para desenhar é bem tranquilo, fazer marcação é bem tranquilo. Na corretora às vezes dá um lagzinho, então curto muito, né? Aqui, por exemplo, ó, no EuroCAD hoje, a gente tem exatamente o que a gente está, porra, trocando ideia hoje. O ativo vem no movimento de alta. Olha só, olha que coisa linda. Movimento de alta. Enquanto ele está nesse movimento de alta, ele não rompe média móvel. Olha a média móvel de 20 períodos aqui. Em 15 minutos, M15. Olha aqui ela. Tá vendo? Ela age como suporte. Não sei se tu conhece o suporte. Tá aqui, ó. Média móvel agindo como suporte, suportando o preço enquanto ele está se movimentando de maneira tendenciosa. Pegou a visão aqui do EuroCAD? Ah, enquanto acontece isso, tu pode buscar, por exemplo, comprar nos pullbacks, na média móvel ou nos rompimentos de máxima, montar operações estratégicas, interpretando a favor das médias móveis, a favor do preço e do volume. A partir do momento que o ativo rompe média móvel, opa, tu tem que ativar o alerta. Isso é um sinal de correção ou reversão. Não vou mais fazer compras, vou pensar em fazer vendas depois que o ativo consolidar essa reversão de movimento, realmente reverter. Mas tá aqui, ó, na prática, né? Hoje, 26 de novembro,
ativo Eurocad, disponível na Cotex, na Bulex, tudo quanto é corretora. Eurocad, movimento de alta, não rompe média. Perdeu volume, perdeu força. O preço e o volume te diz tudo. Como ele te diz isso? Como que ele vai te informar que ele está cansado dessa tendência de alta? Rompe média para baixo. Começa a romper fundos. Começa a romper, né, o que está agindo como suporte aqui. Tá? A gente tem uma LTA agindo como suporte. A gente tem uma média móvel suportando o preço. A partir do momento que a gente tem o rompimento, cara, isso daqui, ó, abaixo dessa região aqui, a gente chama de piscina de liquidez. Não é o tema da live aqui, mas pô, tem muita liquidez aqui abaixo. Então, a partir do momento que o ativo rompe média móvel, rompe LTA, por isso que ele começa a descer, porque ele ganha liquidez pra caramba, ele estopa todo mundo que está posicionado comprado, certo? E como que tu sai de uma posição comprado vendendo? Enfim, é temática de outra live, já vai ficar muito confuso aqui o negócio, mas é piscina de liquidez. Por isso que quando o ativo rompe, é uma sinalização. Isso é mágica, JR, então? Quando romper vai reverter sempre, vai corrigir sempre? Não. Mas na maioria das vezes vai. Porque quando rompe média móvel, ele ganha liquidez. Ganha liquidez, tá? Rompe e vai embora. Depois consolida no fim da tarde aqui, né? Fica bem lateral, bem zonzo aqui, bem feio o negócio. Tá, então aqui um exemplo clássico de rompimento de média. Enquanto não rompe a média, tendência forte. Quando rompe, te traz essa base de correção, reversão, perca de volume, perca de força da tendência. Então rompimento, não rompimento. Também tem a base do cruzamento que a gente vê, né? Por exemplo aqui, ó, enquanto o ativo está no movimento de baixo, as médias móveis estão apontando para baixo. Aqui elas se cruzam, ó. As médias que antes uma estava apontando para baixo e uma para cima, as duas passam a apontar para cima. Aqui elas se cruzam novamente. Então aqui é mais uma base, né? A terceira que eu falei, que é quando as médias se cruzam, o meu conjunto de médias começam a se cruzar. Te traz uma base de reversão de preço também. Tá? Se as médias móveis de curto período de 20 e de 99 se cruzaram, opa, o preço está mudando de direção, né? Por isso que elas se cruzaram. Por isso que o micro e o médio estão se relacionando. O micro, muitas vezes, está apontando para baixo, enquanto o médio já está apontando para cima. Elas se cruzam, se entrelaçam, nos trazendo essa base bem bacana. Tá? Bem bacana. Então eu utilizo um conjunto de 3, 20, 99 e 200. Todas médias simples. Ah, mas tu busca quando tocar retração. Cara, tem, tá? Tá para toda casa. Tem operacionais profissionais com base na retração, utilizando as médias móveis. Só que não é como tipicamente tu vê em M1, ah, bateu, vendeu, bateu, comprou em M5, não. Não é essa base que tu tem que tirar das médias móveis, tá? Coloca elas aí para tu tirar essa base aqui, profissional de interpretar elas, né? Aí tu vê, pô, rompeu, não rompeu. No OTC, quando o ativo se aproxima de uma média móvel, ele tende a romper ela. Tá, é um hábito muito comum do OTC. Já no mercado aberto ele fica brigando com ela. Se não romper, nos traz essa base de sequência de movimento. Se romper, de correção, reversão, tá? Então, porra, eu acho que essa é a base das horas que tu tem que tirar das médias móveis. Utilizar esse conjunto de 3, 20, 99 e 200, mas não do modo Ctrl-C, Ctrl-V. Não, como base de estudo, para tu ir a favor de movimento, de tendência. Viu? Tranquilo, né? Ah, movimento, pá, e as médias móveis vão te auxiliar muito nisso. Tem os prata da casa aí, quem é novo tá um pouco, tá até mais perdido do que comumente, né? Porque tem muita coisa nova, mas quem já é prata da casa, já é raiz, percebe o quanto isso é uma mina de ouro, né? Tu começar a incorporar isso no teu trade system, no teu operacional, o quanto isso é das horas. Quem já é prata da casa tá vendo, né? Que isso vai te possibilitar ir a favor de movimento bom e não de movimento cansado que tá para reverter, que vai fazer tu pegar operação boa, né, a favor de média. Tá? Outra base que eu gosto muito das médias é quando ela tá agindo como obstáculo. Eu não gosto de fazer operação, tá? Como assim? Fica um pouco denso, vai ficar mais complicado ainda, mas vamos lá, vou tentar trazer aqui rapidinho. Como assim um obstáculo, JR? Aí tu tá complicando tudo.
Então, eu tiro essa base da média móvel rompendo ou não, tá? Ah, rompeu? Beleza. Ah, não rompeu? Tiro essa base. Tiro a base de quando ela cruza, tá? É uma base muito legal. Tem outras coisas também. E tem essa daqui, ó, que é o seguinte, por exemplo, tô aqui no movimento lateral, o ativo começa uma tendência de alta, né? Começa uma tendência de alta. Aí tem uma média móvel de, vamos supor que uma delas, tá? A de 20 tá aqui, a de 99 tá aqui e a de 200 tá aqui. A de 200 eu vou até colocar de outra cor, ó. Vou colocar de amarelo, que é a cor que é a minha de 200. Tá aqui, ó. Então tu percebe o que aqui? Que a de 99 tá a favor do meu preço, a de 20 tá a favor do meu preço, que é agora um preço ascendente, uma tendência de alta, mas a de 200, ela tá contra o meu preço, certo? O meu preço vai ter que romper ela. Isso daqui nada mais é que um order block ou um obstáculo, tá? Order block, OBS, obstáculo. Algo que vai atrapalhar a tua operação, então essa é outra base que eu tiro das médias móveis. Quando elas estão próximas ao meu preço e eu tô querendo fazer uma operação, eu não faço. Aqui, por exemplo, eu não faria uma operação comprado a favor dessa tendência. Por quê? Porque a gente tem um order block aqui, uma média móvel de 200 períodos que vai atrapalhar minha operação. Vai agir como a famosa que todo mundo fala, mas ninguém sabe utilizar, a famosa resistência. Tá? Não é para tu esperar bater aqui para vender ou esperar bater aqui romper. Não, cara. Analisa o preço, analisa o volume. Então, a média móvel acima do teu preço, quero comprar, puta, não curto. Ela vai agir aqui, ó, como um obstáculo, como um order block, né? Chamamos no mercado isso de order block, tá? Então, essa é uma outra base muito das horas da média móvel. Tô pensando em fazer uma compra, tô com as três médias móveis que o JR falou. Uma delas tá acima do meu preço, opa. Ah, tô pensando em fazer uma venda, cenário contrário, né? Tô pensando em fazer uma venda, o ativo tá descendente, minha média de 20 tá caindo, a de 99 tá caindo, só que a de 200 ainda tá capengando. Quero fazer uma venda, média móvel de 200 atrapalhando a minha movimentação, né? Vocês estão pegando a visão do que é um obstáculo, é algo que atrapalha, né? Chamamos isso de order block, tá? Região de bloqueio. Então o ativo tende a resistir aqui, né? Nada mais é isso daqui que antes era uma resistência, agora um suportezinho, porque está suportando o preço. Muitos ficaram habituados naquela concepção de suporte e resistência de algo bonitinho, né? Que é como comumente a gente aprende aí. Cara, profissional de verdade não trata suporte e resistência dessa maneira. Tudo que é região de briga suporta preço, tudo que é região de briga acima resiste o preço, região abaixo suporta, região acima resiste. É uma zona, não uma linha. Então, cara, a concepção vai mudando ao longo do tempo, mas infelizmente o mercado de OB não se atualiza, né? Não se atualiza. Só aqui no canal do JR a gente trata de preço, volume, fluxo, operar o mercado como ele deve ser operado profissionalmente. Aqui nesse caso, média móvel abaixo do ativo, é uma outra base que eu tiro. Tô pensando em fazer uma venda porque a gente tá numa tendência de baixa. Quero fazer uma venda, não faço, porque a gente tem uma zona de briga aqui, um suporte natural que vai atrapalhar um pouco minha operação. Pode ser que o ativo rompa? Pode. Vou esperar romper, tá? Eu vou esperar romper. Muitos utilizam essas regiões para montar operações de retração de candle de H1, de M30, não complicando a coisa. Mas, porra, o universo da análise profissional, cara, é bom demais. Tá? É bom demais. Viu? Então essa é uma outra base que eu gosto muito. Média móvel atrapalhando a minha operação. Não faço operação, tá? Não faço operação. Então, o conjunto de médias móveis, 20 períodos, 99 períodos, 200 períodos é milagroso, mas tem que estudar elas, tá? Tem que estudar. Depois que comer, vamos ler os comentários aqui. Depois que comecei a te seguir, comecei a lucrar. Parei de agonia de velas de M1. É isso. Largar essa porcaria e começar a fazer uma operação dia, tranquilo. Tomou loss, tomou, acertou. É, tranquilo. É isso, cara. Parabéns, viu, pela disciplina. Fala, JR. Buenas, Fabiano. Fala, Dólar Gil. Prata da Casa Raiz aí, viu? Prata da Casa Raiz. Danilo, Prata da Casa Raiz também. JR, esse mês tá absurdo. Fiquei dia 5 até dia 21, fechando todos os dias positivo. O mercado tá show demais. Muita tendência, né, Danilo? Cara, o mercado pro JR também esse mês tá sensacional. Finaleira já, né?
finaleira aí, o mês de dezembro tende a ser piorzinho pela experiência dos anos passados, né? Mas vamos ver, pode ser bom, né? Não vamos ficar criando esse negócio de vai ser bom o mês. Tem que operar de forma padronizada, disciplinada. Se tu ficar levando essa concepção de que o mês vai ser ruim, tu vai ficar com o modo cagão ali, o medo ativado, né? Mas pô, esse mês também, pra mim, viu? Disciplina, né? Tranquilidade. Buenas, André, meu xará, tudo certo? Se romper a média de 200, por exemplo, o preço fizer um pullback, você pega uma operação, normalmente, rompeu a média de 200. Ao romper a média de 200, como ela é a última média com um período maior, tecnicamente as outras duas médias já vão estar a favor do preço. Ela é a última média, o último obstáculo. Ao romper ela, as três médias móveis passam a seguir o preço. Eu esperaria possivelmente um recuo, um pullbackzinho nessa média móvel e um candlezinho de confirmação de M5, M15. Quem aí prata da casa já tá caduco de saber, mas tá fazendo errado. Vamos acordar pra vida. Segue o JR. Tá, tem que ajustar, tem que acordar pra vida. Querer, é? Não adianta, pô, errei uma operação, errei duas, vou desistir. Não, otimiza, analisa, profissionaliza o negócio, viu onde errou, certo? Viu onde errou, então faria assim, viu, urubu? Urubu cheiroso. Faria assim, viu, prata da casa? Rompeu a média de 200, como ela é a última média, a mais macro, as outras duas já vão estar seguindo o preço, um pullbackzinho nessa média, coisa linda. Agora, vamos supor que no pullback, depois de romper essa média, urubu, o ativo vem e rompa de novo lá para baixo. Opa! Não. Então, cara, é uma base absurda que tu pode tirar do não rompimento ou do rompimento da média. Mesma coisa do cruzamento e mesma coisa, por último, que eu trouxe rapidamente, dela agindo como obstáculo. Tem outras bases, porra, absurdas que dá para tirar. Mas essa é uma delas, né? Então, cara, muito das horas a pergunta do urubu ali. Faria uma operação. Tá? Eu sempre faço a favor, operação a favor de preço, de volume, nesses pontos estratégicos. E interpreto as médias móveis para me trazer mais base analítica, né? Será que é o momento de fazer uma compra? O preço tá bom ou vai reverter? Será que é o momento de fazer uma venda? O preço tá bom ou vai reverter? As médias móveis me auxiliam muito nisso. Então, ótima pergunta, viu? Ótima pergunta. Bom demais. Pô, Jota, rompeu a média de 200. Faria uma operação? Esperaria um recuozinho na média de 200 rompida e faria. Por que não? As três médias móveis vão estar na mesma direção. Tem que analisar mais parâmetros, né? Claro. Mas é um tipo de setup operacional que eu, tá, curto muito. Aí de retração, Jota, com médias móveis. Fica para outra live, mas tem como tu buscar retração de candle de M30 e de H1 em zonas realmente estáveis, não aquela de M1 ou M5, né? Então tu profissionalizar um operacional baseado em retração, tem como. Fica para outra live, né? Não é as minhas especiarias, não é o que eu mais curto em relação ao operacional. Faço pouco, tá? Mas podemos trazer sim. Buenas, Cláudio, sim, é difícil a disciplina, mas quem consegue lucrar tendo conhecimento para isso? Justamente, Cláudio. Cláudio que é um prato da casa raiz aí. Raiz, viu? Buenas, Paulo! Cara, o Paulo tá sempre aí, trocando ideia, sempre aí na revolução. Buenas, Paulo, depois assistirei novamente, das horas, viu? Buenas, Luiz! Tudo certo? Outro prata da casa aí, que tá sempre nas lives. Sempre presente. Buenas, urubu, comumente sim, viu? Eu ensino outras formas de gerir também, como por exemplo uma mão fixa e o soro só no outro dia. Então tu vai fazer uma operação dia da mesma forma, só que ao invés de fazer com o mesmo valor, tu faz uma mão fixa e no outro dia tu faz um soro e depois volta pra mão fixa. É uma forma que eu ensino de gerir também, bem das horas, disciplina, né? Tá de acordo com a disciplina. Outras formas de gerir que eu ensino, já trouxe também formas de gerir no qual tu, em um movimento de alta, consegue ir boletando, tá? Não é roletando, boletando. O movimento vai andando, tu vai lucrando pra caramba. Trouxe formas de gerir também que busca duas operações dia, tá? Formas de gerir bem conservadoras, tá? Viu, urubu?
Normalmente é dessa forma. E na mentoria, na formação, a gente trata de uma maneira um pouco mais específica. Mas é isso, sempre formas de gerir que estão alinhadas com a disciplina. O problema das formas de gerir comum hoje em dia é que não estão de acordo com a disciplina, não estão alinhadas com a disciplina, com tu ficar tranquilo, né? O contrário, essa forma de gerir típica faz tu ficar afobado, faz tu ficar louco, né? É o contrário. Então, e também um problema é que tipicamente ensinam a gerir de uma forma loucura e a estratégia te faz sempre ir para a falta de gestão. Então aqui, o JR há muito tempo alinha gestão com operacional conservador, gestão mais ainda.